depois de ter rodado a Florida mais de 1000 vezes, o seu Barriga 892, o Kiko 389.842.910. Agora, finalmente, eu vou lutar contra o personagem secreto dessa trama. Eu! Round 1, fight! Seu Madruga wins. Round 2. Fight! Chapolin wins. Perfect! Agora, para aqueles que não acompanharam a sequência, ela será repetida na mesma velocidade do homem nuclear. Seu Madruga wins!